Essa junta de boi minha, ela ficou defeitosa. Ela trabalha de um lado só. Como é que é isso? É, trabalha só do lado direito, vamos supor, né? E a raça desse, qual que é? É Girolando. Vem cá. Tem a melhor raça para trabalhar? Ou não? Não. Ah, é a raça que tá tendo hoje. Boa para trabalhar tem. Essa aí é Caracuá. Essa essa amarelinha aí, esses amarelinhos. Essa canga aqui, daqui uns dias, mas não tô tendo força para erguer ela. É. Tá louco, Mabui. Para fazer a canga tem que ser uma madeira específica ou não? Tem a madeira de canga. Jacarandá. É, madeira fria, né? Madeira fria. É. Aqui é o... a canga ela tem uma regulagem. Hã? No caso, ela tem a regulagem, dependendo do boi que põe. Aqui ela tem uns dentezinhos, parece. Aqui, né? É. Aqui se ele ficar com isso, o senhor pode... Para não ficar muito largo aqui, ó. A brocha do canzil, né? Brocha, né? Não fica muito, pega aqui, ó. Ah. Aí que pega aqui, ó. Aí até regular. E tem regulagem aqui também, ó. Esse aqui tem que passar uma corrente nele, né? Ele puxa, ele tem mais força que o outro. Tem mais força que o outro. Chama ela pra lá, Matheus. É o Zirvum, rapaz. Esse é seu menino? Hã? Esse aqui é seu menino? Esse é menino nosso, ele é filho da preta. Ah, filho da preta. É. Aí ele tá sendo criado aqui com nós, né? Aham. Uhum. Que é, Matheus, aí agora? Ah, agora que boizinho enjoado, né? Esse aqui é menino ainda de escola, seu Lucas. Tá aprendendo? Tá aprendendo. Que é a primeira coisa que você faz com isso? Rumo. Precisa aprender. Primeira coisa que eu faço, eu ponho na trela. Eu tenho uma trela ali de porco, você trela dois e deixa dentro do curral. Não, esse boi que lado? Eles vão aprender a andar emparelhado. É de lá. Aqui. Aqui mesmo, tá certo. Então. É, você dá um quebrado mesmo com a trela. Aqui é a trela. Eu tenho umas trelas ali, isso aqui é uma... Eu ponho essa aqui que se perdeu lá pro mato, não perde nada, né? Aí, ó, eu emendei, isso aqui é uma... Isso aqui é trela, tem um torcedor, você põe um de cada de cá. Aí eles podem andar, torcer o pescoço. Você pode sortar pro pasto, pode. Aí eles acostumam com eles andar um do lado do outro. Isso. Aí depois o senhor põe na canga. Aquela outra ali de boi de sela, essas coisas, o senhor já fez alguma vez? Não. Aqueles lá, o vizinho meu que tinha. E qual que é a fase boa para começar a... Passar as tarefas pros boi? Os bezerros? É, pros bezerros. Ah não, isso aqui o senhor pode mansar eles quando eles estão desmamando. Quando tiver desmamou, você já começa a ensinar. É, já pode, quando tá mamando mesmo. Você já vai mansando a bezerradinha, quando eles, é facinho de mansar, eles você domina eles, né? Aí depois fica esse garrotinho aqui, ele é coisa, mas não pode encostar. Eu uso esse aqui, ó. Boizinho aqui é mansinho. Esse aqui, se você encostar ele dá coisa aqui, ó. Ó. E aí o senhor amansa esse também para vender? Amansa vende pro Jacozinho, né, ó. O Jacozinho é só amansar e leva, né, Jogando? Você vai levar? Todos os boi bons que eu comprei de cá foi dele. É, né? Eu vou comprar um boi bom, viu? Quanto professor é ele? Bom de carro ou bom de peso? Bom de peso, bom de carro e bom de preço também, era caro, pagava caro. Aham. E o senhor... Você podia ter pulado essa parte, né? Então, isso que eu ia perguntar pro senhor. O boi de carro ele é vendido melhor preço do que um boi comum? Às vezes depende do jeito, é. Depende... Qual foi o boi que o senhor vendeu mais caro até hoje? Mais caro? É, mais caro não, né? O senhor... Vendeu melhor, né? Vamos falar assim. Olha, o Jacozinho ali sabe. Seu Jacozinho, ele tá perguntando qual é boi que eu vendi mais caro. Os boi mais caro que tinha era antigamente, você vendia. Hoje o boi de carro é barato, né? O boi de carro primeiro era dobrado o preço. É, você mansa. Ah. Uma guinha que nem essa aqui, que nem esse que tá aqui, você vendia caro. Você vendia um boi desse aqui, ó. Um boi desse aqui pagava 4 desses. Ah, esse, tá. Sabe? Esse aqui trabalha, você marra lá e faz o serviço, né? Uhum. E quem comprava primeiro tinha o serviço, tinha que comprar e fazer o serviço. Aí isso aqui tem que aprender, tem pouca força, né? Aí um boi desse aqui pagava 4 desses. Então era o preço, um era o preço de 4. É, foi assim que eu cheguei aqui até hoje. Eu mansava, mestrava ela aqui e vendia. Parar a terra, aí, ó. E o boi tem que ser castrado. Ah, é, o boi marruco fica nervoso. Ele fica... É, nervoso. Não tem muita paciência, não. Não, é bruto. Mas consegue, tem uns que conseguem carregar, né? Né? Já aconteceu do senhor um boi bom ficar no meio de uma tropa de boi, de uns boi ruins e o bom ficar ruim também? Olha, um boi ruim atrapalha 10 boi. É, né? Ah, quer dizer, um boi ruim atrapalha 9, porque ele inteiro... Oi. Não zanga tudo. Um boi ruim na boiada, né, irmão? Quando você tem um boi ruim, você tem que pegar ele e o companheiro dele da canga, sortar pra lá e mió. Se você tiver 10, você vai com 8. E pra ficar bonito, você tem que ter o chifre, né? Ah, é aqui. Isso aqui é aquela coisa que eu falei pra você, a sogra. Aí você marra. É, uhum. Pra boi de carro tem que ter chifre, né? Aí, aqui o boi de cabeçalho, por exemplo, o chifre ajuda a segurar a canga pra não sair pra frente. Ah, tá. É. Senão ele pode afastar a cabeça para trás e... É, principalmente para pôr no cabeçalho do carro. É. Ah, sua esposa fez umas pinturas lá desses boi aí, eu tava vendo. Ah, tem boi fez pintado igualzinho na parede. É. É? Você viu o quadro que ela fez? Só que aqueles boi, uns quadros lá, não é desse aqui não. Não, né? É um outro que eu vendi pro Jacozinho, mas né, era a mesma raça, mascarada assim? É, mesmo jeitinho desse. Só que não é esse não, que o senhor viu lá. É o que eu vendi pro Jacozinho. Eu tinha 8 daqueles que tá lá no quadro, já viu eles? Aham. Uhum. O Jacozinho tava falando, o microfone tava longe, Jacozinho. Por que não sei se você já comprou dele? É. Como é que é? Os melhores boi bom de carro que eu comprei foi dele. Bom de carro, bom de mexer e caro também. Caro, todos os boi dele tem que pagar caro, só que vale a pena. Você paga o que vale, né? É, vale a pena. Todos os boi que leva fica bem servido. Precisar para trabalhar. Tem boi de tropa que você comprou dele alguma vez? Hoje eu não tenho mais não, né? Mas já comprei bastante boi dele. Oh, depois eu vou mostrar o retrato dos boi que eu vendi. Todas as vezes que eu vim cá, eu deixava o dinheirinho que eu não tinha para ele aqui, levava os boi embora. O telhado dessa casa velha que eu tô morando, uma reforma dela que eu fiz em 2009, é que é a junta de boi que eu vendi para você. Que é a junta de boi, o parceiro e o faceiro. Aí eu tava com essa casa velha caindo em cima de mim, aí eu vendi ela e fez aquela cobertura. Olha. E o boi, quando ele fica velho, ele dura quanto tempo assim para trabalhar com ele na roça? O normal? Um meu aqui durou 20 anos. 20? É. E aí quando fica velho, vende para batedor? Ou não? Esse meu morreu aqui. Morre aqui. Era um boi mestre demais, ficou aqui, eu fui mansando, aí você, não compensa vender, ué. Apanhar namoro, né? Não, e não compensa. Você vende um boi e não dá para comprar um bezerro. Olha. Você deixar ele aí no pasto é melhor. Pavão. A rotinha então, vai lá atrás. Fica pavão. E dessa fase aí é considerado boi ou bezerro? Ah, é garrote, né? Garrote. É. Tá mansando, esse aqui tá mansando. Fica pavão. Ela já podia estar mansinha, assim, ela tá mansa, mas podia estar melhor de carro, mas eu tô carregando um pouco. E outra coisa, na época da pã e café, nós para com isso. Ah. Sabe? E tá recente a panha, né? Então, aí nós sortou, não tem tempo. Na época da panha não tem tempo. Trem. Aí nós mexemos com isso nas horas de forca, o rapazinho. Muito boi enjoado, hein? Boi tá no jeito certinho. Pasta canário. Passa por lá. Vasca canário, tira ele daí. Esse é como é que chama quando ele tem o grão? É... Castrado, tá tudo castrado. Tá tudo castrado? Ah, esses dois aqui e esse aqui não, ó. E por que que tá investindo no outro daquele jeito? Ah, esse trem faz isso mesmo. Palhaçada só mesmo, é. Né? Que é novão, né? Molecão, né? É. É. É, faz isso mesmo. O ano que vem vai fazer 50 anos que eu peguei esse oficialmente. O canal. Tá tentando os outros aí. Eu tava pra escola. Deixa isso aí pra lá. Canal. E eu tava na escola lá no Zambim. Em 73. E eu tava na escola lá, mas eu já gostava demais daqui, coitado, eu tava lá na escola. Aí a minha mãe morreu em 73. Uhum. Aí eu tava lá na escola, o pai ficou aqui sozinho lá. E coisa. Aí eu vim embora. Em 74 eu vim embora. Uhum. Larguei a escola pra lá e vim embora. Aí eu tava aí, tirava um leite, meu pai morava, a casa do meu pai era de lá ali, onde tá aquele barracão lá, vai passar lá depois. Uhum. Aí eu tava ali, coitado, tirava um leite pra ele, e nós tínhamos garrotado pra amansar. E aí, onde tá aquelas vacas ali, começava ali no barracão, ia lá naquele barracão de café, subia beirando aqueles calipos, uns 4 arqueiros de terra ali. Aí tinha um rapaz que morava aqui com nós. Aí meu pai falou, vai parar essa terra aí esse ano. Aí nós cortou, ó, tinha muita moita de espinho, nós cortou aquela coisa errada e pôs fogo. Era um baçorado de capim, botamos fogo e começamos ali, ó. Uhum. Eu tinha 15 anos. Começou eu e o rapaz. Quando foi final de... nós arou uns 50 dias. Final de setembro, nós saímos lá em cima, plantou tudo. Foi o primeiro serviço que eu fiz com o boi. Primeiro serviço? Primeiro serviço que eu fiz, em 75. Aí até hoje não parei mais. Direto. E as terras, por ser declive assim, favorece trabalhar com boi? Pô, arado de boi é bom. Né, Jacozinho? Arar a ladeira é melhor do que para dar o tombo da terra. E não estraga o trem. Dá o tombo. Nós mansou a garrotada lá, mesmo hora que nós estávamos lá em cima, estávamos cá embaixo, o trem rolava tudo. E essa peça, como é que chama? Isso aqui chama cambão. Cambão. É. Isso aqui é tiradeira. Tiradeira. Eu valorizo esse trem muito, sabe por quê? Meu pai criou, meu avô quando morreu, meu pai ficou com 14 anos. Uhum. Meu pai acabou de criar os irmãos. E criou nós aqui e comprou isso. Ele tinha umas terras lá perto da Estreibá. Trabalhando com isso, porque tudo, não tinha outra opção, né? Tudo mexendo com o carro, mexendo com boi. Carreando. Na época do meu pai, nós tinha 2, 3 boiadas aí. Aí eu valorizo, gosto. Não tô escutando cheiro de alho, ué. Tá quase pronto? Olha, deu um coice. Olha, eu te avisei. Faça, Rosir, faça. Pode deixar aí, pá, Rosir, pá. Então é amanhã, ué. Abre. Abre. Vocês não passou na cidade agora, não? Aqui na... Não. Mas o senhor conhece ali? Não conheço. Eu acho que eu fui quando era mais novo. Falar pro senhor que eu lembro da cidade, eu não lembro. Mas o senhor é de que região? Franca. O senhor é de Franca? Uhum. É. Daqui lá tem 8 quilômetros. Na cidade? É. Aí eu carreava lenha pra lá. Eu tinha dia, eu fazia 2 viagens de lenha por dia. Uhum. Levava uma cedo, 9 horas eu tava aqui. E levava outra de noite. Quarta boi. Levava outra de noite. Saía daqui 4h30, 5h e 10 horas da noite eu tava chegando. Olha. 8 quilômetros dá pra você chegar. Essa é as varas, como é que chama? Vara de ferrão, né? Vara de ferrão. Olha o chacoalho, ó. Só que isso aqui você usa. Só que aqui, ó. Isso aqui você faz, isso aqui você não fica em boi, não. Uhum. Aqui você usa, aqui, ó. Puxa pra cá, Matheus. Tá dourado. Só o barulho eles já sabem. É aqui, ó. Ó. Tá dourado, tá dourado. Caduguinho. Caduguinho, tá dourado. Faixa a mão. Esse boizinho preto é enjoadinho, mas ele vai ficar bom de guia. Vai. Mas ele é enjoado. Dá coice. Essa junta de boi tá aqui, mas ela não é muito desse, ela não é desse lugar aí não. Ela é de guia. Não tá. Ele estava certinho, pois ainda parou para mexer com o café. Aí. Uma. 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 Uma laço. Uma. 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 Uma rebaixo. Uma. Rebaixo. Uma rebaixo. Uma. Um rebaixo. Um rebaixo. Um rebaixo. Ah, trem. Como é que é a história aí que o senhor dá caderneta? O dia do Abílio vai trabalhar hoje em troca de uma rapadura. Falei pra ele rezar pra poder esse trem dar certo pra ele receber, né? Porque antigamente era, né? O dia que você viu numa rapadura? 1 litro de gordura, né? Mas e a história da caderneta, como é que era? Hã? Olha, eu vou te falar a verdade pra você, uma coisa, não certo pode falar, né? Mas tem uns companheiros que eu não dou 1 litro de gordura em troca de serviço dele, não. É. Como é que é a história da caderneta? Ah, eu não, né? Meu... Não, você não. Não, nós não, tá doido. Tá bom. Você é uma rapadura. Meu pai, eu tenho a caderneta ali, mas a mulher guardou tão bem guardada, uma hora eu acho. Uhum. Nós ainda topa de certo outro dia, né? Uhum. Vou achar para te mostrar. Tem a caderneta, minha mãe que assentava. Uhum. Aí... é, dia do fulano, tantos dias do fulano de tal, tantos litros de gordura que ele levou, tantos mais rapadura. Até um corte de vestido, tem mais corte de vestido que a minha mãe fazia para o povo, para ajudar a pagar essa terra aqui. Olha. Aí ela ia anotando para ter o controle dela. É, aí aquele povo ia trabalhando. Mas depois eu estava pensando aqui, ué. Tinha um povão, uma comunidade para lá ali, tinha caninha nas hortas deles. Cada um, todo mundo tinha uma moitinha de cana. Uhum. Aí levava essa cana, dava a meia para minha avó moer. Uhum. Aí a minha avó moía a meia, entregava metade deles, né? E a outra metade ficava guardada lá, depois eles buscavam a outra em troca de serviço. Era Deus mesmo. Ah. Aí eles iam trabalhando, a minha avó era esperta então, é? Ela era esperta então. É? Não, é... né? E me conta uma coisa, vamos explicar pro pessoal aqui que você vai colhendo a cana, você vai fazer uma rapadura. Nós vamos fazer uma rapadura, se Deus quiser. E aí essa cana aqui do senhor tem uma qualidade específica? Ah, tem a cana rosa, eu tenho dela ali. Essas canas que tá para baixo aí, Beiraninho Lapier, seu Joãozinho, é cana rosa. Agora essa cana aqui, eu não sei o nome dela não. O rapaz me deu essa muda de cana, eu tenho a cana 27. É aquela que nós vamos pegar lá embaixo. E essa cana, acho que ela não é cana de doce não, é uma cana dura, senhor. A turma fala que não pode adubar, não pode estercar. Essa tá nesse padrão, é só a gordura da terra mesmo? Ela tá na gordura da terra, só que essa terra aqui é muito forte. É, né? É, essa terra aqui tem muito esterco de natureza, né? Porque eles falam que passa o gosto, né, pra rapadura, não passa? O esterco não é bom pra cana. Dois motivos, não dá doce que presta e dá praga demais na cana, nasce praga demais, nasce muito mato. E aí o senhor tá pondo aí, não tá pondo a esteira, e é normal fazer assim? Não, eu não tenho a esteira. Ah. Vê se um amigo lá do Nova Resende, algum tempo, às vezes resolve me doar uma esteira, lá tem muito carreiro, muitas vezes uma esteira, né? Mas não cai não a cana assim? Não, se ela tiver com a paia, não cai não. Ah. Aí o senhor vai arrochar ela. Vai dando uma trançadinha. Mas se tirar, se tirar a paia dela e deixar ela lisinha... aí não para lá dentro. Aí ela escorre tudo. Aí tem que ter aquele coisinho que o menino te mostrou. Uhum. Aquela esteirinha chama carniço. Uhum. Aí você põe aqui atrás da esteira. Entendi. Quando ela tá cortada já sem o topo. É, quando ela tá sem a paia. Ah, mas vou falar uma coisa pro senhor, eu sofri com meu pai aqui quando nós carreávamos, tinha carro grande. O homem era doido, ele tupetava o trem até em cima, de madeira, a hora que você saía na ladeira que ele escorria para trás. Aí eu fui carrear com esses carrinhos com 4 bois, virar assim, isso não é serviço de homem. Falei, olha, mas eu vou lá sozinho, trago e não tem briga. 4 bois, vai sozinho, mano. Já sozinho quer carregar lá? Não, você não pode. Hã? Ô! Ê, mutirão, hein? Esse mutirão faz tempo, mas já... mas esse mutirão, o dono do mutirão não dá almoço pro povo. Faz tempo, mas eu tô pensando nisso. Eu tô desconfiado que vocês trouxeram, foi marmita, eu vou olhar naquele carro. Olha, mas você não ganha almoço, aí você não vai almoço nada. Então, você não tava pensando nisso? Nessa parte você não tava pensando, não? Desde quando eu venho aqui para carrear, mas carrear, desculpa, é interessado no almoço. É, né? Interessado no almoço. A comida é boa. O almoço que é bom demais. Bom demais, né? Não, sabe que o Jacozinho tá mentindo, não, Lucas? Não deixa ele mentir, não. É pecado mentir ao vivo, assim. A vontade de carrear que dói, né? O homem passa cada filme de carreiro para lá, arando, eu fico falando... a mulher fala assim, olha lá, eu fico olhando pro guarda-aba do chapéu, eu não vou olhar não. Eu tô com vergonha de olhar. Olha o ouro do Brasil. E ela deu flor. Olha o tanto que ela vai vir de novo. Você tava contando desse cafezal aqui. Você tem quantos anos? 34. 33, né? Foi plantado em 89. Uhum. Mas o cafezal, a produção dele não é mais cedo, não é menos que isso? O que, que o senhor explica para mim? Depende da terra e o modo de plantar. Essas mudas foi eu mesmo que fiz, e bem plantado, e a terra dura até 50 anos, né, senhor? Dura até 50 anos? Na terra boa. Aí, mas você já podou isso várias vezes? Já cortei embaixo, já esqueletei. Pra ficar mole, mas se deixar, dá também, fica a mesma coisa, fica aquela pauseira, fica uma lavoura nova, né? Aí, e qual que é a qualidade dele? É Catuaí vermelho. Catuaí vermelho. Barra 14. E é o senhor que toca esse cafezal aqui? Não, é minha que toca. É... Esse ano a produção foi boa? Não, esse ano ela estava sem cargo, ela deu muito o ano passado. Aí eu esqueletei ela, agora que vem a outra. É de 2 em 2 anos. 2 em 2 anos. E aí, geada teve ano passado aqui? Tema aqui não pega. Não pega? Não. Qual que é a altitude de vocês aqui? Acho que é passa de... Opa! Passa de 1000, deve ter 1.200 metros mais ou menos. Ah, tá. O café eu já ouvi dizer que é acima de 800, né? É, para uma lavoura sem risco, né, seu João? Sem risco. Uma lavoura sem risco, é. E aí tem um limite de altura para ele também ou não? Tem. A lavoura de café, né, seu Joãozinho? Ela é lavoura de café, ela é uma lavoura perene, permanente, né? Então ela é lavoura de altitude. Aí o povo fica bravo de geada, queimar beira de corvo. Mas eu já, nas escolas, eu aprendi uma coisa: as primeiras lavouras de café do Brasil foi no Rio de Janeiro. Esse topo lá, de altitude. Lá que começou. Lá que começou. Ela é planta de lugar pedregulho e ar. Então meio que ele já se adaptou com altitude. Ele adaptou bem com a altitude. Ele adaptou, ele é planta de altitude e de pedra e a terra é bastante. Entendi. Essas árvores aí, ó, o senhor tá vendo, não sei quantas tem. Meu pai plantou tudo. Essas árvores aqui? Quando a minha mãe morreu, ele foi passear com a minha irmã, pequeninha, e não foram na paviagem. Aí foram, acharam as mudinhas no mato. Trouxe as mudinhas baixo, uma saranduva, tudo árvore de qualidade. Aí plantou. Eles plantou. Hoje virou uma madeira de lei, não pode arrancar. Não pode não, isso aí, nossa senhora. Nós dá mais valor nessas árvores que na fazenda. Dá mais quem plantou. Porque foi o seu pai que plantou, né? Plantou. Tá certo. Doutor Joãozinho, essa azar foi meu pai que plantou. dá uma rapadura. Nós tinha ali, ó, quando era do meu pai, nós tinha. Ela perguntou se tá forte, falei, ó, parece gente de 70 anos. Vai fazer 110 em fevereiro. Você não repara, não? O que mata a fome de quem trabalha muito é essa comida verdadeira, tia. Esses dias eu fiz foi andu. Matheus trouxe um andu, é muito difícil a pessoa comer andu aqui nessa região. Não tem como comer andu aqui. Quem comeu andu aqui? Foi Jacozinho, não foi? Agora que nós quer que Deus abençoe, nós que nós dá conta, né? É isso aí, né, Jacozinho? Você viu, turma? Já vou tomar um gole agora. Tava fazendo umas imagens. Cadê a caneca? Essa aqui que você está tomando? Lá vem com garapa e joga fora. Vai lá pra caneca. Não precisa lavar não, ué. Ah, tem que com a peneirinha embaixo, né? Não cai a casqueira. Olha lá, gente. E o trem tá trabalhando aqui, ó. Esse boizinho aí é brabo. E esse pretinho que é o bom. Não, sai fora, sai fora dele. A caneca tá cheia, ó. Que garapa mais boa, hein? Tá boa, que é fofinho. Esse aqui do jeito que ele tá aqui, o tocador aqui, ó. Aí ele birra lá e volta pro vinho. A gente amarra uma corda aqui pra poder, se quiser parar, né, João? Aí fica um senhor aqui alimentando. Como é que é o seu nome? Joãozinho Lenço. Joãozinho? João Lenço. Lenço? É apelido ou é sobrenome? É nome mesmo. É nome mesmo? Lenço, sobrenome? É. Essa é novidade pra mim, ué. Aí o senhor vai alimentando a cana vai e volta. Põe a fininha. Tem uma cana que não é boa para colocar aqui no moinho. Quando ele corta, às vezes ele tem que ser uma fininha. Tem uma cana que é mais dura, que não presta? Como é que é? Para passar no moedor? Tem uma. Hã? A vida é igual um engenho. Como é que é? As moendas da frente, deixa eu puxar aqui primeiro. Tá? As moendas da frente aqui, roda vazia, ó. A vida vem quando começa é mais vazia, né? Depois essa aqui, ó. É que aí que a coisa torna mesmo. Aí no final fica cheio. É, no fim que a coisa aperta. Ó, o engenho dele tem até uma numeração aqui, gente, ó. Que deve ser o número de série dele, né? Ah, vai ter. Oh, já põe as três e deixa já de uma vez. Não... Tem a qualidade de cana que não é boa? Tem, ou sou... é ruim. Tem uma cana pau, é só de tratar de gado. Aí não serve pra passar aí não. Tem umas canas pernambuca, grossa demais, você tem que rachar. É pra engenho bastante grande. Ah, tá. Tem umas canas pernambuca, umas canas roxas, tem que rachar. Essa aqui já dá certo. Essa é a cana de moer de engenho mesmo, pra você ver, uma cana média, ó. Uhum. Ó, cana. E no caso aqui do... Vocês estão moendo, vocês vão usar esse para fazer já a... Esse hoje não. Esse não? Não, aqui nós tá só limpando o engenho e deixar. Esse aí eu vou testando aqui o porco. Entendi. Ah, o porco gosta? Gosta. Engordado. A cana, a garapa é bichareda de boa para engordar porco. Ah, é? É carmante para porcado. Ó, que bacana. Eu já ouvi falar que a turma também dava o melado... um pouco de rapadura também para cavalo, ego, né? Você jogar um litro de fubá cedo e uma folha de rapadura e outra de tarde para um animal magro, logo ele tá gordo. Não precisa nem remédio. Isso cavalo, ego, mula, tudo dá certo. Animal pagado também. Vaca, uma vaca magra, você jogar um litro de fubá e uma folha de rapadura, uma cedo e outra de tarde. No instantinho ela pruma de novo. Pruma. É o remédio que o povo tinha primeiro, que não tinha antigamente, né? Não tinha. Lá na minha avó eles tratavam o animal magro, estragavam, aí punha no coxo separado, todo, fubá de munho, fubá de monjolo, aí jogava um litro de fubá, foi de rapadura. Aí depois tratava com outras coisas também, mas aquele era o remédio. Nada se perde aqui da cana, vocês tirou a pele dela aqui, a casca e a ponta, o gado tá comendo, o animal tá comendo ali, né? É. Aí você já joga aqui, eles já se viram lá pra baixo. Eles já mascam tudo. Amanhã esse bagaço aqui também, ó. Amanhã não, esse aqui já é hoje, né, agora. Aqui, ó. Esse aqui joga ali, a vaca come ele também. Ah, cavalo, mastiga come. Ele também? Come tudo. Aí eu já moí 3 vezes e ele come tudo. Olha só. Esse aqui é os seus animais de carro, né? Boi é essa. Essa aqui é a vaquinha que você falou que tira leite dela? Vaca de leite, a que eu tiro é dessa que tá aqui, ó. Ela tava tirando dela também. Aí eu tô tirando só da novinha agora. A bezerrinha pretinha e a vaquinha lá. É a pretinha lá, holandesa? É. Você falou que ela é holandesa com... Gersolanda. Gersolanda, ó. Gersolanda. Bacana. Aí a bezerrinha. A vaquinha sentiu, emagreceu demais, agora ela vai recuperar. E ela é fiote de qual boi? A bezerrinha? É filha daquele boi ali, ó. Que pretinho que tá com um coração na testa. Tá vendo esse aqui? Tem uma pincha, uma mancha branca na testa. Sim. Filha dele, ele chama penacho. E ele é que raça? Girolando. Girolando. O bezerro já nasceu de outra qualidade, então. O bezerrinho já saiu mais puxando pra vaca, né? É vortado que fala ou não? Né? Mais cruzadinho, mais lá. Ah, novinha já tá comendo folha de cana. O senhor tava falando dessas árvores aqui. Essas árvores antigas. Já ameaçaram de cortar ela alguma vez? Vai fazer 70 anos que nós mora aqui e elas eram desse jeito. É árvore centenária. Nossa, mas é bonita, hein? Mas é centenária. É moreira, só o cerne. Isso aí nem fogo não acaba com isso. E o... Aí o boi comendo bagaça. Não. O senhor falou aí o trem da... Isso aqui, você moe, você tira o doce pro gado e trata do gado. Não perde, né? Não perde nada, não. É, final da semana que vem o senhor vir aqui, não tem mais nada aqui, não. O senhor já fez essa rapadura assim outras vezes aqui? Já? Não, todo ano eu faço. O senhor colhe mais ou menos umas duas carroças de cana? Carro de cana? Não, moe mais. Moe mais? Eu moe dois por dia. 2 por dia? É. Eu puxei um ontem e um hoje. E aí, no caso, essa quantidade costuma dar quantas rapaduras pro senhor, mais ou menos? Essa cana que tá aqui, ela vai dar umas 150 rapadura, se nós moer ela tudo, amanhã. É, se não tirar melado, porque um melado, 1 litro melado é uma marcha rapadura, que vale. 1 litro melado dá 1 macho rapadura. Ah, tá. Aí conta 1 macho também, né? Entendi. Porque você vai tirar os melados também. Vai tirar os melados. E o povo que vem, tá? Eles gostam também, né? Gostam, e faz muitos anos que eles não vêm moer, então eles vêm só pra isso. Só pra apreciar. É, a moar da manhã não é minha. Ah. É dos convidados. É só presente pra todos. E de todos. Ei, obrigado. Eu vou ficar satisfeito, que eu ganhei uma rapadura, mas eu já acabei com ela já. Já torou ela no dente. É, eu tenho ali dentro, eu tenho umas 300 guardadas. Você jura? É, eu moí 3 vezes já. E não perde? Não. Ela... Hoje tem saquinho, você põe no saquinho, mas antigamente era na palha da banana. Se quiser amanhã eu faço um sorvete. Eu queria ver. Não tinha saquinho, aí você pega que a palha seca da banana, embrulha aqui, dá um nó. Aí às vezes a minha o senhor faz desse jeito pra eu levar. É. Pra ficar feliz. Pra guardar ela, pra virar o ano, o senhor tem que tirar um ponto forte. É rapadura, dentro não cortar fácil não. O pai vendia rapadura na cidade antigamente? Nós vendia muito. É. Aí juntava uma quantidade e levava. Aí juntava, enchia um carro de boi e entregava nas vendas. Antigamente não tinha. As vendas já comprava. Aí tinha que as vendas. Aí a gente comprava e vendia pro povo. O povo coava café, tudo, era tudo de rapadura. Olha só. Açúcar, essas coisas. Adoçava os trens só com isso. Já é novo, esse açúcar é, pra, assim, é coisa novo, né? Novo assim, de 50 anos, né? Esse açúcar branco, o senhor fala. É, novo. Quando eu era menino de 10, 12 anos, nós não conhecíamos não. A mãe comprava açúcar. É, hoje você compra rapadura para remédio, né? Aí a mãe comprava o açúcar para guardar, para fazer um chá para uma criança, disse que era remédio. Então, o açúcar também o senhor sabe fazer? O açúcar batido? É. Sei fazer também. E ele tem muita diferença de fazer rapadura? O ponto mais forte. Tem 2 tipos de açúcar. Tem o açúcar batido e tem o outro açucrão. É, ele é feito, só que aí ele tem que ter uma carreta, tipo uma carreta para você secar. Você põe no coxo, você faz a massa. Fala pro Jacozinho desatar aí pra você. O Jacozinho desata lá pra mim, fazendo favor. Já pode tirar. Aí o açúcar, um ou outro açucrão, você faz. Você arruma a massa e põe num coxo, o coxo é furado. Tem uma vazão assim por baixo. Aí o senhor põe ele lá e passa barro por cima. Aí vai, aquele melado da massa vai dessorando ali, vai vazando aí, depois fica só o açúcar. Depois você tira ele, põe na carreta, tem um estaleiro, você roda a carreta pro sol, de dia, seca, de noite. Depois você bate ele, fica o açúcar. Olha só. Outro tipo de açúcar, sem ser esse mascavo de hoje. Porque o mascavo que a turma conhece, passa um pouquinho o ponto da rapadura. Batido só no gamelão. Bate ele no gamelão. Aí eles esfarelam ele ali, né? É, depois coa. Peneira ele, ele vai dar o açúcar mascavo. De hoje. É. E antigamente tinha esse outro açúcar que eu tô te falando. É um açucrão. Ele fica bem claro. Mas não chega no açúcar branco, não. E esse açúcar branco que tem, eles põem enxofre, né? Para clarear. Esse outro ele fica marrom claro. Feito no coxo, passa barro por cima. O barro não gruda na massa. É daí que sai o tal do melado tanque que eles falavam? É o tal do meladinho mais gostoso. É gostoso. Bacana. Meu pai vendia muita rapadura que sobrava, não gastava durante o ano, ela melava pra fazer pinga. Aí pro lado pra cima, pro lado de arterosa, pro lado do abilho, tinha um tal Zé Fabrino, fazedor de pinga. Aí jogava no carro aquilo que ela melava, comprei, levava e jogava pra fazer pinga. E ela usava para fermentar ali, para alimentar o fermento da pinga ali, né? A bactéria lá, o fungo, né? Para fazer pinga também. Que coisa, hein? Meu pai, então a sobra para desocupar, para pôr outra nova, levava para pinga. Porque ela mela, sabe? Ela mela com o tempo. Bacana demais. Eu queria que o senhor falasse só uma coisinha antes de eu finalizar aqui. O senhor assiste Chicabeia, né? Assisto muito, né? Se você quiser mandar um abraço pra ele aí no vídeo, às vezes vai que ele assiste, mandar um abraço pra ele, será que ele vai gostar dessa moar nossa? Ah, eu acho que vai. Será que ele vai aprovar? Que ele é mestre, se ele não aprovar, nós tá enrolado. Não assisto muito o canal dele e acho muito legal, ele é muito prático pra apanhar a entrevista dele, né, também. Igual o senhor mesmo. Obrigado. Então eu tô aprendendo com ele. Acho, nós tudo vai aprender com ele. Ele é o mestre. Ele é o mestre. Mestre do... Tá bom, um abração pra ele, né? E o senhor trocou, eu tava falando comigo, o senhor trocou os programas da televisão por esses vídeos que você fica assistindo nas roças. Ah, não mexo com televisão, mas não. É, né? Se eu for assistir televisão, de que é a brela. Mas o senhor tem internet aqui, o senhor assiste os YouTube da vida. Não, assisto só vídeo. É, né? Televisão não consegue assistir. Você vai assistir uma televisão, tá matando a criança. E estranho. Um acidente, uma morte, hora eu vou quebrar doença. Uma televisão no coice. Vou. Se eu assistir uma televisão nova que eu vejo judiando de criança, vou quebrar no coice. Como é que é o nome do senhor? Zé Amaral. Zé Amaral. O senhor que sentou o engenho para ele? É, foi. O senhor trabalha de marceneiro também? Ah, não. Marceneiro, ou faz só não. De hobby só, mesmo? É só alguma coisinha mesmo, assim, meio... vamos falar assim, por gasto, né? Uhum. Uma coisa pouca a gente faz, né? O engenho que eu tô falando é esse aqui, gente, ó. Esse do fundo aqui, ó. Diz que foi ele que sentou. Madeira que vocês usou aí, o senhor lembra o nome? Aí os esteios ali, a moreira. Aham. Uhum. E aquela prancha lá, assim, nem sei como que chama a prancha, é moreira também. E aqui a balança é barço. É o barço. É. E antigamente fazia com qualquer madeira isso aí, não tem porque... Ah, não, mas tem que tomar chuva, né? Isso aí, vai tomar chuva. Isso aí escolher uma madeira melhor, né? É, né? Não, qualquer madeira aí não aguenta, né? Não podia ser qualquer uma, não. É, o estreimento tem que ser uma madeira boa de cerne, né? Que ela vai ficar fincada no chão. É. Ali vocês fincou mais ou menos quanto pra dentro da terra? Eu não lembro assim certinho, não, mas foi no mínimo foi 1 metro. 1 metro. Eu acho que até mais um pouquinho. É, né? É. Tem que ser bem fincado, senão ela não aguenta, né? O senhor já tinha feito outro serviço desse aí antes? Não, desse aqui não. Até o Vardinho, sim, eu tenho costume com o Vardinho já tem tempo, né? Uhum. Aí ele foi montar esse engenho aqui, aí ele me chamou. Aí eu tenho motosserra, assim, uhum. Aí então muita coisa assim mais bruta, assim, que pra fazer, às vezes a gente dá pra fazer, né? Uhum. Aí ele chamou e... Mas assim, mas foi as medidas que ele tinha mesmo, que ele, né? Já era acostumado. E ali tem que ter uma ciência, né? Porque um lado tem que ficar maior que o outro ou não? Tem que ser certinho. Não, assim, uma coisa assim que ele tem que ficar certinho lá nos esteios, né? Uhum. Agora essa balança, a balança que tem que ficar com o pé. Olha lá, você tá vendo que o cavalo tá do lado que tá na ponta. Uhum. É, aí o pé é mais pesado, aí o pé ajuda. Entendi. Pra ele, maneira pro cavalo puxar. Ah, porque se fosse do outro lado ali ia ser mais difícil. É, porque aí a ponta fica no ar maneira, uhum. Aí o pé ela ajuda, né, a empurrar. O senhor mora aqui na região? É, eu moro aqui, bem vizinho aqui, pra baixo ali. Aqui na cidade também, mas eu tô... O senhor mora na roça mesmo? Na roça. E o senhor tira a renda do que na roça aqui? Ah, não, aqui na roça tem um lavourinho de café, uhum. Assim, pequenininha, coisinha pouca. Eu trabalho assim muito pros outros também. Tem uma hortinha lá de vocês, do gasto. Tem um pedacinho de terra ali. Quando o senhor vai fazer serviço dos outros, o que o senhor pega de serviço? Mas não, às vezes a gente faz alguma coisinha assim. Eu uso muito serrar madeira, com a motosserra. Uhum. Ah, o senhor já domina esse negócio de... É, já trabalhar faz assim, já tem um tempo já. Né? Faz alguma coisinha meio, mais ou menos, mas faz. Uhum. Vou fazer um curral, alguma coisa assim. A gente faz alguma coisa pra gente, eu faço. Também. E aí, quando o senhor combina assim, o senhor já faz de empreita, o senhor faz por dia, por a pessoa? Não, a maior parte é por dia. Por dia mesmo. É. Só que de hoje tá mexendo bem pouco. É, né? Aqui do lado, aqui, como é que é o nome do senhor? É, Manuel. Manuel? Uhum. Você veio aqui ajudar a participar hoje aqui do mutirão? É, eu vim fazer uma participação aqui, o Raidinho mandou convidar para nós vir cá participar aqui, né? O senhor gosta? Gosto. É, né? Acho muito bom. Aí vocês estavam aí mais cedo, vocês estavam tocando o animal aí, passando a... É, nós estávamos moendo a cana, ali, né? É, tocando, fazendo de tudo aqui em Roma. É. O senhor já participou de algum outro mutirão? Já participei. Já? Do que o senhor já foi? Qual que o senhor já foi? Mas, tinha uns vizinhos lá também que tinha um engenho lá, sempre nós ia pra lá e demandou tudo. Participava lá com eles lá, né? Sei. É. E aí era... É que os outros mutirão de trabalhar de... Correr as coisas, você já foi também ou não? Já fui muitas vezes, já. É um dia gostoso, né? É. Lá de primeiro tinha muito matirão, tinha uma chamava tarde também, né? Uhum. Então muita gente marcava. Tarde? Tarde, Como é que era isso? À tarde você marcava uma tarde, aí do meio-dia pra tarde, quem demanda fosse lá, você trabalhava aquela hora até de tardica. Ah, aí era um meio mutirão. É um meio matinão, só que aí você não levava o almoço, assim, não. Ia só para trabalhar mesmo. Só para trabalhar mesmo. Aí o dono da tarde dava lá um café para Um lanchinho no fim da tarde, uma merenda. Ah, era difícil sair uma merenda, que naquela época era mais sacrificado, né? Uhum. Mas um cafezinho aí, uma pinguinha pra turma, sempre tinha. Sempre tinha. E o povo ia, mas era pra ajudar mesmo. Era pra ajudar. Porque era um dia de sufoco que o cara tava passando ali, né? É, cada vez plantavam uma quantia aí e no final, naquela época tocava só nos braços mesmo, de inchada, né? Uhum. Então a pessoa veio, não tava dando conta, não tinha como veio ajustar. Aí saía pedindo os amigos aí, uma reuniãozinha aí, marcava à tarde e fazia. O senhor mora aqui nessa região também? Moro, eu moro aqui no Paulista. Paulista? É, fica pra cima aqui um pouquinho, aqui, mas é perto aqui. É, e lá é um bairro assim na roça ou é na cidade? É um bairro na roça. É? É. O senhor é sítio? É sítio. É sítio lá? É. O que vocês tocam lá? Uai, eu mesmo lá, eu tenho um sítiozinho lá, mas eu não mexo quase com nada. Eu sou aposentado, tive uns problemas de coluna, sabe? Uhum. Tive que fazer cirurgia, então ultimamente dessa parte aí eu não mexo quase na mão. Eu tenho lá uma vaquinha para pôr leite. Ah, é? Tem um pedacinho de terra lá, até o meu cunhado vai plantar uns cafezinhos lá agora para nós juntos. Aí vocês vão fazer de ameia, digamos assim. É, ele vai tocar o que eu tenho lá e vai plantar nela lá e nós vai fazer uma porcentagem lá para mim. Sabe? Ah, bacana, aí é bom, né? É. Tem filho, família, mora com você lá? Eu tenho uma filha, só tenho uma filha, mas ela já é casada, ela mora na cidade. Uhum. E eu morava com a minha mãe faleceu o ano passado. Sei. Aí eu fiquei sozinho, porque tem uns irmãos, mas tudo esparramado, um casou, vai para uma banda, outro para outra. O senhor tem quantos irmãos? Nós era 6, aí faleceu um ano retrasado, faleceu um, agora nós temos 5. Uhum. Aí agora é 4 homens e uma mulher. Faz tempo que eu tenho essas áreas. Essa tá docinha, hein? Filmeu aqui, alguém segura aqui para mim. Tá aí, Lucas. É. Não sei se você tá vendo aí. Tô. Aí, turma, uma garapinha fresquinha de manhã. Umas 8h30, 9 horas já, não é? É, já é. Estão servidos? Tá doce, né? Vem cá. O que tá acontecendo? Ah, eu vou agradecer você, velho. Vou olhar pra esse bicho aqui. Eu agradecer você de ter convidado eu pra vir aqui. Ah, mas eu tô feliz demais. Nós temos que agradecer o senhor estar aqui, senão ninguém não ia ver nós, velho. Nós está escondido aqui no meio do mato, o senhor não vem aqui, ninguém via nós aqui não. Tá certo, mas tem que agradecer. Você e o Jacozinho também, viu, gente? Se não fosse a amizade que eu fiz com o Jacozinho, não tava aqui hoje. Fica lá, Jacozinho. Fica lá do lado. Fica aqui do lado. Vê se pega nós. É, fica do lado dele ali, Jacozinho. Quem achou que o Lucas não ia vir filmar... Fica aí, Vadinho, ó. Vadinho, chega para lá. Aí. Pera aí. Ele que é o arqueiro disso aqui tudo, ele que descobriu esse. Vai, Jacozinho, tá. Pera aí, Lucas, não tá indo com o Jacozinho. Aí. É, né? Ah, tava feio demais, velho. Feio? É, ué. Nós tava doido pra... Olha pra cá, Vadinho, pra esse negócio aí. E eu, se não fosse o Jacozinho, a teima dele, eu não deixava não. Não, filmar fornais de cupinho, engenho feio, não deixava não. Cavalo do senhor é inteligente mesmo, hein? Cavalo. O senhor que tá tocando ele aqui, tá trabalhando sozinho. Não, ele roda sozinho. Ó, que é isso, tá certo, né? Vamos lá. Meu nome é Antônio Carlos. Antônio Carlos. Carlinho. É. O senhor veio aqui hoje, o senhor estava passando aqui perto. Estava passando perto aqui. O senhor é vizinho, né? Fazer uma visita, né? Ele é vizinho. Vizinho do senhor Valdir, né? Vardim. E aí, o senhor estava andando de cavalo, dando uma olhada nos cafés do senhor, né? O senhor mora aqui vizinho, você tem uma lavoura. Nós mora aqui de vizinho, mora do outro lado. Uhum. Aí você passa, viu o engenho funcionando? Uai, nós já nasceu com isso aí, tem que voltar o tempo, né? Na época do pai do senhor não foi, mas o seu avô mexia com isso? Não, meus avôs, meu pai, eu ajudei a mexer bastante. E eles faziam rapadura? Rapadura. E aí vendia na cidade? Vendia... Ou era pro gasto? Lá atrás, mais do tempo atrás, até vendia, mas depois mais era pro gasto, né? Mas fazia mais, era uma vez por ano, duas. Vendia para vizinho. Aí ele fazia mais, era para o gasto e vendia para um vizinho ou outro. Naquele tempo lá eu mexia com muita troca, né? Troca de serviço, né? Com produto de casa, né? A turma trocava também os mantimentos? Trocava. Arroz pelo feijão, essas coisas. Ou o dia de serviço era trocado algum no litro de gordura. É, eu lembro de pessoal trabalhar na casa do papai, na casa dos meus avôs, era assim, troca de gordura, troca de café, arroz, feijão, tudo isso aí. As coisas de roça que tem, ele mexia com tudo. Tinha o carro de boi, umas vaquinhas de leite, pouca, mas sempre teve. Uhum. Plantava arroz, plantava feijão, plantava milho. Tudo isso aí, o homem da roça tem que ter. O senhor estava contando uma passagem aí, que o senhor estava um dia num lugar, estava com um engenho de balança desse aí, igual a esse aí, estava pegando. Como é que é essa história aí? Conta pra mim. Foi lá na casa do meu tio, lá na Cacimira Fortunata, vizinho do papai lá. Me moeu o dedo, a balança passou em cima, assim, ó. Eu tava descansando assim. E aí, mas onde que ela pegava? Ela pegava lá onde que tá passando daquele pau lá, só que lá tá árvore. Lá passava assim, ó. Passava raspando. É, raspando. Você pôs a mão para descansar? Pus a mão para descansar assim, me moeu esse dedo. Rapaz. É. O senhor tem filho? Tem. Quantos filhos o senhor tem? Três. Três? Três. O senhor, diz que tem um filho do senhor que é cantor, né? É, ele canta. Ele faz uma dupla, né? A duplinha lá em Franca. Canta. Como é que é o nome da dupla dele? Já vamos fazer um comercial dela aqui pra ele. É Zique e Zuki, né? Zique e Zuki? É Zuki. Eu acho que é Zuki mesmo. Isso, e eles cantam música sertaneja. Sertanejo. O seu apelido é Chicão? É Chicão, porque na região nossa tem o Chico, eu sou o Chicão, tem o Chiquinho. Se não falar assim, o povo não entende. Chiquinho é lá o Pedrinho. Chico do Norte na minha. É. Esse é o conhecido. Agora ele está mudando meu nome. De novo. Chico do Itapeché. É seu Chico agora. Seu Chico? É seu. Seu Chico. Quer não, né? Você está com a ideia atrapalhada. Quer não. Mas qual que é o nome do senhor? Francisco Alves Vilela. O senhor veio aqui hoje prestigiar o amigo? Guardinho, é. Guardinho. Gosta mais. O senhor mora aqui na região? E ultimamente eu moro no Itapeché. Itapeché? Sítio Crime da Gado, no Itapeché. Parece que eu fui para lá ontem, já faz 18 anos que eu tô lá, rapaz. Olha. O senhor toca o que lá no sítio? Não, eu... tiro leite pro gasto, eu vivo ali, ajudo os outros, trabalho para outro, né? Uhum. Então tá bom. E fuça aí com a vida, né? É um gadinho, é fuça porcaiada. Ah, e é chique, hein? Faz tudo. Eu cortei essa cana. Você tem de tudo um pouquinho lá. De tudo um pouco. Eu vou cortar e deixar um ainda puxou uma viagem. Como é que é o nome do senhor? Otávio. O senhor é nascido aqui dessa região? Eu sou nas Três Barras. Três Barras? É. E o senhor mora lá ou mora aqui? Moro lá. Mora até hoje. É. Vem aqui porque é companheiro, é primo. Entendi. É. E o senhor toca serviço lá pro senhor, pros outros? Como é que é? Faz de tudo. Faz de tudo. Como é que é a rotina do senhor lá na roça? Ah, trabalho, tem lavoura de café, eu gosto mais do carro de boi, né? O senhor é carreiro? Sou carreiro, eu tenho as boiadas. Né? Vai nos desfiles? Vai nos desfiles, agora semana que vem, se Deus quiser, nós vamos arar as terras com os boi. Na onde? Lá em casa mesmo. Na sua, lá no seu sítio lá? É, sítio. Que tamanho que é a terra do senhor lá? Tem seis alqueiros. Olha. É 16 hectares, parece. O senhor não ara tudo no carro de boi, não? Só um pedaço? Eu vou arar só as partes que eu vou plantar, né? É 3, 4, uns 5 hectares. Já é nessa semana agora. Semana que vem, né? Vai entrar agora. Segunda-feira. Segunda. É, depois de lá nós vamos arar para um outro primo, mais uns 2 ou 3 alqueiros. Depois tem mais um outro amigo também que é carreiro, nós vamos arar para ele. Uhum. Depois vamos terminar para um outro. Depois tem um desfile lá no Carmo, dia 5 de novembro. O senhor vê alguma diferença na terra que é arada pelo animal e pelo trator? Não, a diferença é porque nós toda a vida mexeu com boi, né? Foi com isso mesmo. O trator rapidinho, ele desembaraça muito o serviço, né? Mas tem lugar que o trator não vai. Não, tem lugar que não vai. Aí, só que hoje tinha acabado. Nós tá fazendo isso, mas é só por tradição e gosto. Porque vocês gostam de relembrar como é que era. É, as minhas guará é ara tudo de trator, planta até direto, se for preciso, mas só que nós não gostamos, né? Que é arar com os boi para trabalhar. Com boi mesmo, né? É. O seu pai mexia com isso também? Meu pai mexia, meu avô do lado da minha mãe. Só que hoje eu já não tenho nem pai nem mãe mais. Já estão morando com Deus na mão do outro. Morando, né? Com Deus, é verdade. E restou, nós é quatro irmãos, restou que gosta do carro de boi é eu. O senhor mesmo. Os outros tudo gostam. Infelizmente até um dos irmãos mais velho dos meus irmãos já morreu. Morreu? É, e agora tem três, aí nós é três, irmão homem, todos, não importa não. Um até gosta, mas não mexe. Mais pouco, ele não... Não mexe também. Não. Ele não toca, não? Não. Aí sobrou eu. E tem três filhos homens, me ajuda tudo que eu precisar de pegar e arrumar, mas não gosta de carregar, não faz não e não sabe. Mas vai ajudar eu a arar esse ano. Ajuda, né? Vai. Esse quer estar presente, né, no dia? Está presente no dia. Os boi que o senhor tem de carro lá, o senhor mesmo que amansou? Eu mesmo que amanso. Eu amanso para muita gente. É? Amanso para um, para outro. Até depois eu vou te mostrar uma foto de uma boiada que eu amansei por pouquinho tempo. Qual é que é a qualidade dele, do gado do senhor lá? O meu lá é tudo comum. É chocada groserá. Eu gosto mesmo de groserá mesmo. Uhum. Eu amansei uma groserá, vendi, amansei uma comum. Agora eu tô com ela é chocada groserá e comum. Tem até chocada Nelore. Ó, tem de todo então. Tem de todos eles. O senhor veio de cavalo? É. Que é um daqueles dois ali, qual que é o seu? Eu vi na mula. Na mula. E o rapaz veio na porta que tá amansando. E a distância daqui lá é quanto mais ou menos? Ah, vai dar o quê? De casa na Ventania é 17 quilômetros. Vai dar uns 13, né? Vamos jogar uns 13. Uns 13 quilômetros. Que é antes da Ventania. Não, eu para cá, para o município do Carmo. Ah, tá. É no município do Carmo. Entendi. Só que para cá, para Ventania, para nós é bem mais perto, né? Entendi. O Carmo é 26. É igual o capítulo. Pega uma pá e põe aí. Bate aí, rapaz, para fazer puxa aí, batida. Tô fazendo. Mas batida aí, ué. Hã? Opa! Nossa senhora! Carrega essa tábua pra lá e rapa, junta essa puxa aí. Aqui, vocês estão fazendo o quê? Aqui nós estamos fazendo uma massa, chama massa batida. A tal da puxa? Isso! Isso aqui, isso que o jeito primeiro tinha namorado, eles iam fazer uma dessa aqui, punha na palha e levavam. Aí fica muito, fica fininha, fica pronto para fazer uma grava, né? Chegava lá, às vezes já não dirige nada, jogava fora. Na hora é pegar, você virava as costas. Você voltava animado, achando que ela achou bom, eu falei, não tô querendo isso nada. Vou passando, tá quente, mas não. Tá bonito, não? Bota um pouquinho. Mexer? É. Só que tá... Só queria ver o trem de perto. Passou pra cá? Aí depois que o senhor bate, aí ela vai. Ela vai açucarando, ela vai ficar tipo um açúcar mascavo. Já tá. Já pesada. Ah, ela vai pesando. Aí depois você. Você já viu uns bonecos que eles vendiam primeiro nas vendas? Como é que chama? É Santo Antônio. Uhum. É, o senhor já comprou deles nas vendas? O senhor já viu dele, né? Então é isso aí que faz aquele. Eu já vi bala na faia. E agradar a namorada não é fácil, não. Eu vou te contar. É assim que agradava a namorada. Você fazia isso aqui, embrulhava numa paia, E levava o prêmio. Olha, como é que vai mudar de cor, olha. Fica branquinho. Vai virar uma graxa. Chicão veio batendo aqui de jeito, ainda dando comigo. Bate, rapaz, bate, rapaz. Você trem, mas... Ali, Bruno. Não tô dando conta de bater mais, não. Vai sovando, tem dois tamanhos aqui, que aí mete o pau, que fica branquinha. Nossa! Cadê o violinho? Vai buscar. Aí tem pra tudo. Fazer uma na folha da banana? Ah, tá fazendo na palha do milho. Na palha do milho, né? É. Falei errado. Eu vi a palha do milho e falei palha do... Porque ontem você falou comigo que ia fazer uma na banana, né? Vai fazer a rapadura. O senhor falou que ia fazer pro senhor levar, embrulhar, né? É. Segura aqui, filho, que eu vou pra você. Creio. Ô, creio. Aqui é que acabou os espaços da forma? É, acabou lá os espaços ainda. Aí você está fazendo no... É, o pessoal gosta dessa massa. Desse tá jeito assim, né? É a rapa da rapadura. Você gosta de rapadura? Fala, gosta. Também gosto, não gosto. Comer agora, comer galinha. Se vier pra um pouquinho pra mim. Até você que é na paz. É, o ditinho daqui. Pai, não tá molhada, não? Não. Não pode tá moiada. Não. Tem que tá enxutinha, do jeito que tirou o milho. Isso. Rapadura tá dura, tá bom? Não vou falar nada. O ponto saiu certinho? Saiu do jeito que vocês queriam? Foi chique. Aí, gente, as rapaduras. Que beleza. Chique o ponto. Essa aí é a ferramenta. Deu trabalho demais de achar ela lá ou não? Olha, é. Não. Foi fácil de achar. Essa que nós vai fazer aqui. Nós vai presentear o repórter, né? É, ué. É? Não posso ir embora sem minha rapadura, não. Ele agradar a patroa lá, que é. Senão não passa pra dentro de casa, né? Não passa. Fiquei 2 dias fora, né? Ah, não deixou. O burrão foi embora, Otávio. Oi, foi daqui. Morou. Não. Aí, ó. Bombava mesmo? Não, é só assim. É cochete. Oi, não tem isso mais não. O presente tá até embrulhado, ó. É bom. Bambu. As gramas é ele. Você tá doido. Olha que coisa chique, gente. Pra guardar. Essa vai dar até dó de abrir ela, ó. É, empalhava. Dá uma roda. Quantos maços? É. Ó. Tava bem feito mesmo, olha, gente. Ó. Ô filho, busca a violinha tua. Cadê a violinha? Vai buscar. Aí tem pra tudo.